Uma tarde de Copinha Sicredi para você conferir, elite da base. Daqui a pouquinho a bola rolando para Bangu e Corinthians, é briga pela liderança. Corinthians começou goleando o Paraná por 6-0. Deixa a Alec quando a gente ganha. Não esquece disso, viu? Então, bota a bunda no chão, rala pra caralho, vamos pra dentro dos caras, pra gente tá depois aqui comemorando a grande vitória. Boa, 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 isso aí, vamos! Daqui a pouquinho a bola rolando para Bangu e Corinthians, é briga pela liderança. Corinthians começou goleando o Paraná por 6-0. O Bangu venceu os donos da casa. Iniciaram a competição com duas vitórias e duas vitórias importantes. O Bangu vencendo por 3-0, o Corinthians fazendo o dever de casa, que era golear a equipe do Paraná. Então, eu acho que vai ser um duelo um pouco mais equilibrado desse grupo que a gente tá falando, esse grupo 10. Mas tá tudo aberto. Também, por outro lado, a gente tem um Corinthians com estrutura, que investe muito na base, o maior campeão da Copinha. Um Bangu que tá vindo aí pra sua terceira participação na competição, mas que normalmente dá muito trabalho nos campeonatos estaduais adultos. Renato, Choca, atenção pro centroavante, você tá cortando, o meio que tá infiltrando. Vamos ter atenção, comunicação o tempo todo, rapaziada. E outra, quando tiver com a bola, vamos jogar, vamos ser felizes, só pra jogar curto? Vamos jogar curto. Amor, tem que dar carrinho de cabeça, velho. Vamos aí, todo mundo se ajudando, mano. Se cansar, tem gente pra entrar. Quem entrar, tem que entrar melhor que quem tava, pô. Vamos aí, velho. Caí, gente. Último slide lá, do Danilo, lá na seleção, lá de tudo, coragem. O vídeo desse a gente passa ele inteiro, né? Inteiro pra gente bater pau. É, o que que acontece que é o mais difícil? É repetição. Repetir. Cabeça boa. O primeiro jogo era tão importante quanto a final, e o segundo não deixa de ser. Não é porque a gente ganhou o primeiro jogo que a gente vai tirar o pé. Tem que entrar mais forte que o primeiro. Nossos primeiros 15 minutos do jogo 1 foi pica. Esse tem que ser pica duas vezes, velho. Tem que chamar a torcida pra gente, dar carrinho de cabeça, caralho. Hoje é a gente, confia em cada um aqui, a união que foi no primeiro jogo não desmancha, todo mundo junto, velho. Bom jogo a todos. Todo mundo jogando do mesmo nível, no alto nível. E hoje tem que ser diferente.
Hoje a gente tem que fazer sentir a pressão, quer jogar contra o Corinthians, quer jogar contra uma torcida que tá aqui, nosso familiar, que veio lá de São Paulo, vamos jogar por eles. Nós aqui, rapaziada, nós estamos unidos, nós estamos fechados, então vamos jogar por nós também, rapaziada, porque nós ganhamos essa classificação, ganhamos essa vitória, nós merecemos ser muito felizes. Boa sorte a todos, que Deus abençoe o canal. Já sabe o que eu tenho que fazer no jogo. E outra coisa, vestir a leque quando a gente ganha. Não esquece disso, viu? Então, bota a bunda no chão, rala pra caralho, volta pra dentro dos caras, pra gente tá depois aqui comemorando a grande vitória. Boa, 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 é isso aí. Boa.
caralho! Parabéns, tem que saber sofrer até o final. Não se toma gol. Parabéns.